Precisamos proteger o container biológico. Fortifique a sala. Missão aliada bem sucedida. Encontre a localização do container biológico. Bom trabalho. O container biológico foi localizado. Segundos para inserção. 5 segundos. Vá até o local do container biológico. Ativamos drone de choque.
Repor munição. Defenda o container biológico. Defender a proteção do container. Esse dardo vai doer! Defenda a sala. Proteja o biocontainer. Atividade inimiga. Ameaça. Precisamos proteger o contêiner biológico. Fortifique a sala. Já pode parar de se preocupar com as granadas. Plantando interceptador. SDA preparado. Localizaram o container biológico. Restam 10 segundos. 5 segundos e contando. O drone inimigo localizou o container biológico.
montar barricadas na sala para proteger o contêiner biológico. Cara, foi mal, cara. Foi mal te matar, mano. Sem maldade, mano. Tu vai atirar no drone, velho. Sem maldade. Pô, Léo, precisa até matar a mão, mano. Desculpa aí, mano. O drone inimigo localizou o container biológico. Nova gravação, ok. Recarregando. Desistiram de tentar proteger o contêiner. Os inimigos estão protegendo o contêiner. É hora de ir pra cima. Resta um último agente aliado. Aliados eliminados. Falha na missão. Encontre a localização do contêiner biológico. Inserção em 10 segundos. 5 segundos. Localização do contêiner biológico desconhecida. Permissão para combater. Contêiner biológico localizado.
acertar um agente das forças inimigas. Atividade inimiga. Elimine a ameaça. Inimigos eliminados. Missão aliada bem sucedida.